Olá, amigos, Tega Júnior, com o Tempo em Duas Rodas, América do Sul, mostrando rapidinho, até vou mostrar hoje para vocês um mapa dinâmico, né, do que a gente está conseguindo ver aqui para a região. Principalmente as ações que estavam acontecendo no Rio Grande do Sul, vai haver um deslocamento para essa região mais central do Brasil, indo mais para a região sudeste, esse corredor, né, de umidade. E a formação de um ciclone, um sistema de baixa pressão, na região do litoral da Argentina, mais no centro do litoral, dentro do continente, no meio do continente. Enfim, sem grandes absurdos. Ó, sexta-feira de manhã, ó, e aí a formação normalmente é a parte da tarde, né? Pode ver que ganha mais potência, principalmente. Vem da Colômbia, oeste do Equador, quase toda a totalidade do Peru, pegando a zona do Acre, se deslocando para Bolívia, se deslocando para a zona central do Brasil. Então essa é a característica. Então pode ver a formação já desse sistema de baixa pressão, que também vai. E aí é diferente, por isso que está jogando mais para a zona sudeste brasileira, é que as temperaturas na região norte da Argentina e Paraguai, elas não baixam, né? Fica muito quente, região central também, mostrando que uma diferença nas características, né? Nessa época. Ó, sexta noite, passando para sábado, ó, esse sistema, ele joga umidade. Mas essa umidade ela não entra no Rio Grande do Sul, mas os ventos desse outro sistema que está já no oceano faz com que a umidade atinja realmente a zona mais ao norte e a zona do norte do Rio Grande do Sul e a zona centro-leste do estado de Santa Catarina. As outras são características, pode ver, ó, sexta de manhã, deixa eu botar até sexta tarde, ó. Sexta meio-dia, sexta às 2 da tarde, sexta 5 horas da tarde. Normalmente lá, sul da Venezuela, quase na totalidade, a Colômbia, principalmente na fronteira com o Brasil e litoral, zona que né, pega a zona lá do Panamá com muita água na parte da tarde, o Equador na parte centro-leste, o Peru quase na totalidade, só o litoral mesmo que, né, que não atinge, Bolívia na parte mais oeste, aqui, umidade. O resto sem umidade nenhuma, então observa que é bem característico uma probabilidade já no sábado de entrar um sistema mais né, fresco né, nessa região sul do extremo sul da Argentina, pegando a parte de O'Higgins, pegando a parte de Ushuaia, Puerto Montt, enfim, né, trazendo temperaturas na casa dos 10 graus, até menos do que isso, uma probabilidade de neve também. Passa de sábado, ó, sábado de noite, passando para domingo, ó, o sistema que ele continua persistente, né? Ela cria uma zona semi-estacionária dessa frente, pegando aí para o estado de São Paulo, pegando o Rio de Janeiro, litoral principalmente, e esse corredor vindo pelo que vai atingir no domingo aí sim, mais essa zona, deixa eu botar aqui, ó, 7 da manhã, ó, 10 da manhã, 11 da manhã. E 2 da tarde. No domingo, atinge muito forte o estado, principalmente São Paulo e Rio, e a zona né, do estado de Minas Gerais, norte de São Paulo, Mato Grosso do Sul, Rondônia, oeste do Amazonas, escapa um pouco o Acre, mas pega essa fronteira né, do Acre com a Rondônia né, mais intenso, e o restante tudo limpo, né? A umidade continua, né? Em vez de estar aqui mais ao sul, parte na parte mais ao oeste da Venezuela, diminuição da umidade na Colômbia, principalmente o litoral um pouco mais e norte do Peru, o restante não. Então, aquela, né? No extremo sul, também não está com característica de ter grandes volumes de água, né? Mas observa aí, ó. E no domingo à noite. Todo o sistema se desloca para o oceano, né, no Brasil, e a zona começa a atingir parte do Espírito Santo, um pouco ainda da zona de Belo Horizonte, norte e nordeste de Minas e sul da Bahia. Tá ok? Então, um forte abraço para vocês, excelente final de semana para andar de moto, para quem está viajando, né?
está preocupado aí com esse, com essas, né, esses sistemas no, que normalmente têm atingido o sul, parte do Uruguai, parte da Argentina, não vai ter nada. Então avisa a galera que está na estrada aí que tá tudo na paz, ok? Forte abraço, um beijo no coração, até semana que vem.